Maravilha. Olá, minhas conterrâneas, meus conterrâneos de Bom Jesus do Norte, bom dia a todos. Hoje eu gostaria de falar um pouquinho sobre a nossa educação aqui de Bom Jesus do Norte. A gente vê por aí, né, tem notado, que nunca a gente vê uma manifestação, né, que seja isolada ou em conjunto mesmo dos pais de aluno, né, solicitando para ver como que vai a qualidade do ensino em Bom Jesus do Norte. A verdade é que o ensino em Bom Jesus do Norte é uma caixa preta. Ninguém sabe como é que está realmente sendo lecionado, qual é a qualidade do ensino que está sendo ministrado ali. O MEC, há uns anos atrás, né, ele criou o IDEB, que é o Índice de Desenvolvimento da Educação Básica. É um índice que mede, né, em todo o país, né, a qualidade do ensino ministrado nas escolas públicas municipal. Acontece que aí que a gente pode medir realmente a qualidade do ensino. E esse índice do IDEB aqui em Bom Jesus do Norte, ele está abaixo da média nacional. Significa então, portanto, que nós não temos realmente uma qualidade de ensino que não é boa, não é aquela que nós gostaríamos que nossos alunos tivessem. No meu governo, eu vou implantar uma pequena reforma no ensino. E essa reforma, ela parte de três pressupostos básicos, né? Práticas de sala de aula, aperfeiçoamento dos professores e diretor das escolas. Vou falar sobre a questão da direção da escola, que eu acho fundamental esse ponto aí. Eu acho que um dos principais elementos, vamos assim dizer, da escola é o diretor da escola. O diretor da escola, na minha concepção, tem que ser uma pessoa que tem referência acadêmica e não um simples administrador burocrático. No meu governo, se eu for eleito, os diretores não vão ser mais nomeados simplesmente por questões políticas, por indicação política, né? Esses diretores, eles irão submeter uma prova prática, né? E aqueles três melhores qualificados, eles irão para uma eleição direta nas escolas, em que os professores, os alunos, os pais dos alunos irão votar naquele que eles acham que é o melhor. Então o prefeito só terá uma coisa a fazer, um ato a fazer, que é nomear aquele que foi eleito naquela comunidade, daquela escola. É isso aí que eu tenho no momento, né? E no dia 2 de outubro, vamos votar no 27, Aloysio Teixeira 27, por um novo norte para Bom Jesus do Norte.